Desse jeito. Eu fui cozinhar o ovo, tinha um pintinho lá dentro. Eu fui cozinhar o ovo, tinha um pintinho lá dentro. Já pensou se eu cozinho com meu pinto lá dentro? Já pensou se eu cozinho com meu pinto lá dentro? Já pensou se eu cozinho com meu pinto lá dentro? Já pensou se eu cozinho com meu pinto lá dentro? Filho de peixe, peixinho é. Filho de peixe, peixinho é. Nós bota goza dentro e depois nós mete o pé.